Outro cavalo? Não sei, saiu. Morreu já. Thank you.
ايه اسبيرسس بده بنيجي راديو vai do Inácio, vem para o Galo, vai a noite de dois, tá rolando, foi ótimo, foi Galo. Quando foi? Segura dois. Vera dele. Vai ter que ficar um aqui. Vai, Gabriel, fica aí. Olha lá o carro amarelo lá. Chama o garotinho. Ele saiu. Ei, você quer levar os protetores lá que eu vou pegar o outro cavalo? Cadê Lázaro?
Thank you.
Até para Lala. Lala já está na frente, seguindo na viola. Lala já virá na reta da prepara a negociação subida, prepara o gelato. Vem a oficial. Aí, beleza, direita aberta, dobra cá, Brasil, trabalha o Fernando Gaga, vai na cara do Loi, que recebe e faz a volta aqui pra caixa do Rank, vem Nala agora, bora, vem Nala. Vai, Fernando Gaga, trabalha o Fernando Gaga. Para muita vez, o café retorna na equipe do Dr. Leandro Magalhães, já apresentou o Vado Boi.
Vai Luciano José, se abre, trabalha na fase, a volta aqui é prazer do doutor Leandro Magalhães, ele vai pra faca, desce, leva, Cláudio. Pode deixar, pode deixar, eu vou aí. Abrindo dentro agora. Pode deixar.